Khabib Nurmagomedov vai tentar realizar com todas as suas forças a vontade do pai, seu Abdulmanap, falecido no início de julho. E qual era essa vontade? Que o filho se aposentasse ainda jovem, sem muitos danos sofridos, invicto e abrindo espaço para os russos mais novos, como o amigo Islam Makhachev, brilharem. Para ser mais específico, o alvo era uma marca redonda, 30 vitórias e nenhuma derrota. O ideal seria que Jorge St-Pierre e Tony Ferguson fossem os últimos. Mas como Justin Gaethje terminou o bicho papão, ele virou o penúltimo da lista, que termina necessariamente com GSP. E por que o canadense, você pode perguntar? Bom, Javier Mendes, agora o seu principal treinador, respondeu isso ao site MMA Junkie, abre aspas. Eu e Khabib achamos que o cara que vencer o GSP será o melhor de todos os tempos. Até Dana White, que sempre se recusou a fazer Khabib versus GSP depois da morte do pai, já disse que vai fazer o que o Khabib quiser. O plano parecia perfeito e apenas um enorme obstáculo impediria essa despedida dos sonhos. Justin Gaethje, adversário do dia 24 de outubro. Já disse aqui no canal e repito, pra mim é o rival mais complicado da carreira do russo e subestimá-lo seria um erro terrível. Acontece que hoje pintou ainda mais um obstáculo, que é o peso do canadense. Em entrevista ao site BT Sports, ele disse o seguinte, abre aspas, tenho 39 anos de idade, não acho que posso ir para 70 quilos sem comprometer a minha performance. Khabib luta com 70 quilos, mas acho que ele é mais pesado do que eu. Ele também é mais jovem, então acho que o peso dele pode flutuar melhor. Em outras palavras, o cara tá dizendo claramente o seguinte, campeão, se você quiser ter o meu nome no seu cartel, me tirar novamente da aposentadoria, você terá que vir até a mim e não o contrário. E é aí que vejo muita gente na internet tirando algumas conclusões precipitadas, como se a luta com o GSP tivesse melado completamente. Para cimentar legado, não é necessário bater um GSP coroa numa divisão que o cara nunca pisou. Pelo contrário, vencer o canadense no seu habitat natural com 77 quilos é uma demonstração de força ainda maior do russo. Sim, acabaria perdendo dois charmes. Um, de ter um cinturão em jogo e dois, do canadense ter a possibilidade de virar o primeiro triplo campeão da história do UFC. Mas se não é possível pro cara a essa altura do campeonato, por que não o mais jovem ceder? Até porque eles têm a exata mesma altura e pesos muito semelhantes. Seria muito maneiro, inclusive, se esse fosse o pontapé de partida para essa nova e muito necessária divisão de peso. Aí você bota um cinturão em jogo. Então esse vídeo aqui é só para dizer que, do meu ponto de vista, a notícia de que GSP não vai bater 70 quilos não muda em nada o plano da Águia. Como o próprio Javier Mendes disse, uma vitória sobre a lenda, independente da faixa de peso ou da circunstância, é o que ele mais procura. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. Vocês acham que um dia veremos dentro do mesmo octógono Jorge St-Pierre e Khabib Nurmagomedov ou Justin Gaethje vai cortar pela raiz todos esses planos? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Hoje mais cedo eu falei sobre uma declaração totalmente inusitada do Francis Ngannou, que disse que o Jon Jones terá ainda mais facilidade e ainda mais domínio no peso pesado do que teve como meio pesado, o principal concorrente do cara, que pode ter se complicado ao dizer isso, né? Vocês conferem tudo clicando nesse link aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.